Saudações a todos que estão ouvindo, que a graça e a paz de Cristo estejam com cada um de vocês neste momento tão especial. Que este momento de oração seja um abrigo para todos que buscam a presença de Deus e o alívio para os desafios que enfrentam em suas vidas. Se você ainda não é inscrito em nosso canal, peço que se inscreva agora e compartilhe este vídeo com aqueles que você sabe que podem ser tocados por esta oração. Que a palavra de Deus se espalhe e toque os corações que necessitam. Agora, vamos começar a nossa oração com um coração aberto e receptivo. Feche seus olhos, se possível, e permita que o Espírito Santo se faça presente em sua vida neste instante. Senhor, com humildade, nos colocamos diante de Ti neste momento. Sabemos que, em todos os momentos, Tu estás ao nosso lado, nos guiando e nos fortalecendo. Hoje, Senhor, buscamos a Tua luz para iluminar as áreas obscuras de nossas vidas, para desmascarar toda fofoca, malícia e inveja que possam estar ao nosso redor, tentando nos enfraquecer e afastar da Tua paz. Tu nos dizes em Tua palavra que o Senhor vê o coração, e é no coração que se escondem muitas vezes os desejos maliciosos e sentimentos de inveja que, como flechas, tentam nos atingir. Mas hoje, Senhor, nós nos colocamos sob a Tua proteção. Pedimos que a Tua luz revele toda mentira e toda falsidade que possam estar sendo espalhadas ao nosso redor. Que as palavras maldosas, os julgamentos precipitados, as intrigas e as fofocas não tenham poder sobre nós. Deus, Tu és o nosso refúgio, o nosso protetor. Sabemos que em Ti não há mentira, não há engano, e por isso confiamos plenamente no Teu poder de nos guardar. Que toda inveja que se levanta contra nós seja anulada pelo Teu poder. Que toda palavra de maldição lançada contra a nossa vida caia por terra e não tenha efeito. Que o Senhor seja a nossa defesa, a nossa fortaleza, e que nada nos abale. O Salmo 13, Senhor, nos lembra das nossas aflições, mas também nos ensina a confiar em Ti. Mesmo quando sentimos que estamos sozinhos, Tu estás conosco. Mesmo quando nos cercam de dificuldades e fofocas, sabemos que Tu és o nosso sustento. Por isso, com fé, declaramos que a Tua mão está sobre as nossas vidas e que toda armadilha armada contra nós será desfeita. Pai amado, eu Te peço agora, em nome de Jesus, que Tu reveles todas as intenções ocultas que têm tentado nos prejudicar. Que cada palavra maliciosa, cada olhar de inveja, cada atitude que busca nos derrubar, seja descoberta e que o Teu poder se manifeste para desbaratar toda a obra de trevas. Que Tu sejais o nosso escudo contra todo ataque de maldade, e que possamos, como está escrito em Tua palavra, ser mais que vencedores. Nós Te agradecemos, Senhor, por Sua fidelidade e pelo amor que jamais nos abandona. Não importa o que digam sobre nós, não importa as mentiras que possam ser espalhadas, pois sabemos que em Ti somos livres, somos abençoados e somos mais fortes. Que a Tua presença nos envolva, que a Tua paz nos fortaleça, e que a Tua justiça seja feita em nossas vidas. Senhor, Tu és a nossa força, a nossa rocha, e sabemos que com Tua ajuda podemos superar qualquer situação, por mais desafiadora que seja. Em meio às adversidades e até mesmo aos ataques velados que surgem em nosso caminho, Te pedimos que Tua sabedoria nos guie. Que possamos enxergar as intenções verdadeiras por trás das palavras e ações daqueles ao nosso redor. Que não sejamos enganados pelas aparências ou pelo que é falado, mas que possamos discernir com clareza o que vem de Ti e o que não é da Tua vontade. Tu sabes, Pai, que as palavras têm poder, e que muitas vezes, palavras maldosas podem causar feridas profundas. Aqueles que falam contra nós, que espalham mentiras e intrigas, acham que estão se escondendo na escuridão, mas nada escapa ao Teu olhar. Senhor, que Tu possas iluminar cada situação, trazendo à tona toda a verdade. Que toda fofoca, todo comentário malicioso e toda mentira que tenha sido lançada contra nós se revele, e que, ao ser desmascarada, perca sua força e não tenha mais poder sobre a nossa vida. Senhor, sabemos que a inveja é uma arma silenciosa, muitas vezes disfarçada de elogio ou de interesse. Mas, quando nos sentimos atingidos por ela, é porque seu poder é real. Pedimos que, neste momento, Tu quebras toda inveja que tenha se instalado em nosso meio. Toda inveja oculta, aquela que se disfarça de amizade, de apoio ou de preocupação, mas que na verdade carrega um desejo de nos ver mal, que seja quebrada agora, em nome de Jesus. Pedimos que Tu limpe em nossos corações, removendo todo o ressentimento, mágoa ou dor que possa ter sido causada por essas palavras e atitudes. Que possamos continuar em paz, confiantes de que, mesmo diante da adversidade,
o Senhor está conosco, protegendo-nos de toda a obra do inimigo. Pai, sabemos que é fácil cair na tentação de retribuir o mal com o mal, mas queremos seguir o exemplo de Cristo, que, mesmo sendo insultado e rejeitado, não respondeu com palavras de raiva, mas com palavras de perdão e amor. Senhor, ajuda-nos a manter o coração puro e cheio de misericórdia, mesmo quando somos alvo de fofocas e de injustiças. Sabemos que, ao mantermos o nosso coração em paz, ao não permitir que a ira tome conta de nós, estamos mais próximos de Ti, e mais longe de qualquer armadilha do inimigo. Dá-nos a força para amar, para perdoar e para seguir em frente sem guardar rancor. Tu és o nosso refúgio e fortaleza, e sabemos que nada pode nos separar de Teu amor. Por isso, Senhor, queremos confiar em Ti a cada passo que damos. Não importa a fofoca, não importa a inveja que possa estar sendo espalhada, pois sabemos que Tu és maior do que qualquer ataque que possa vir contra nós. Que, ao olharmos para Ti, possamos encontrar o consolo e a força para seguir em frente, com a certeza de que a Tua justiça será feita. Nada poderá nos derrubar, pois estamos firmados em Ti. Dá-nos a serenidade, Senhor, para lidar com as situações difíceis, a sabedoria para discernir os corações das pessoas ao nosso redor e a força para permanecer em Ti, mesmo quando nos cercam de mentiras e intrigas. Sabemos que, se estivermos em Tuas mãos, ninguém pode nos tocar. E que, mesmo que o mundo se vire contra nós, Tu serás a nossa defesa e o nosso escudo. Por isso, confiamos plenamente no Teu cuidado e no Teu amor. Senhor, nós nos colocamos diante de Ti com corações sinceros, buscando a Tua intervenção divina em nossas vidas. Sabemos que, como está escrito em Tua palavra, Tu és aquele que conhece os corações e mentes de cada ser humano, e não há nada que possa escapar à Tua percepção. Diante disso, pedimos que, nesse momento de oração, Tu possas revelar tudo o que está oculto, todas as intenções que têm sido secretamente direcionadas contra nós. Que os planos de malícia, fofoca e inveja sejam trazidos à tona, para que a Tua verdade prevaleça sobre todas as mentiras e enganos. Muitas vezes, Senhor, nos encontramos no meio de situações em que não sabemos o que é verdadeiro e o que é falso. Aqueles que nos cercam podem tentar nos manipular, espalhar falsidades e colocar dúvidas em nossos corações. Contudo, sabemos que em Ti encontramos refúgio e segurança. Tu és o Senhor da verdade, e somente a Tua verdade pode iluminar as nossas mentes e nos fazer discernir o que está oculto nas ações e palavras daqueles que nos cercam. Senhor, queremos pedir que nos protejas, não apenas fisicamente, mas também espiritualmente, nos dando sabedoria para identificar e lidar com as mentiras e falsas intenções que tentam nos atingir. Que, neste momento, possamos sentir a Tua presença de forma poderosa, acalmando os nossos corações e fortalecendo a nossa fé. Sabemos que, quando estamos com a nossa confiança em Ti, nenhuma palavra de fofoca ou inveja pode nos abalar, pois Tu és o nosso alicerce. As intrigas que são tecidas em segredo não têm poder sobre aqueles que confiam em Ti, pois a Tua mão protetora nos envolve e nos guia em todos os momentos. Que possamos ser como o Salmo 13 nos ensina, mesmo nas dificuldades, mantendo os nossos olhos fixos em Ti e em Tua fidelidade. Senhor, pedimos que a Tua mão poderosa se estenda sobre nós e sobre todos aqueles que estão sendo alvo de maledicência e calúnia. Que as palavras de aqueles que nos atacam sejam despedaçadas, como a pedra diante do martelo. Que, onde há mentiras e fofocas, Tu possas trazer a verdade à tona, para que todos possam ver e reconhecer quem somos em Ti. Tu conheces as nossas intenções, os nossos corações, e sabemos que, em Tua presença, não há mais espaço para o medo ou para o julgamento alheio. Somos livres em Ti, e nenhuma palavra lançada contra nós pode prevalecer. Hoje, Pai, pedimos que o Senhor arranque de nós qualquer sentimento de desconfiança ou dúvida que tenha sido gerado em nossos corações devido a fofocas ou inveja. Sabemos que, muitas vezes, essas palavras maliciosas podem nos ferir profundamente, mas queremos que o Senhor transforme esse sofrimento em algo que nos fortaleça. Pedimos que o Senhor preencha nossos corações com a Tua paz, que, mesmo em meio às dificuldades e injustiças, possamos sentir a Tua presença confortante. Não permita que a inveja ou a fofoca nos afastem de Ti ou nos façam duvidar do nosso valor em Teus olhos. Sabemos que somos preciosos para Ti e que, em Ti, encontramos o nosso verdadeiro valor. Senhor, ajuda-nos a aprender a responder àqueles que nos atacam com amor, paciência e compreensão. Mesmo que as palavras maldosas venham de pessoas próximas, queremos agir de acordo com a Tua vontade, que nos ensina a perdoar e a manter a paz no coração.
Que possamos ser exemplos de compaixão e de misericórdia, refletindo a tua natureza, que é cheia de graça e perdão. Não queremos retribuir o mal com o mal, mas queremos seguir o exemplo de Cristo, que, mesmo sendo caluniado, não abriu a sua boca para maldizer, mas orou por aqueles que o ofendiam. Que o Senhor nos dê a sabedoria para discernir quando é o momento de falar e quando é o momento de silenciar. Sabemos que, muitas vezes, o melhor é confiar a nossa causa a ti, pois tu és o justo juiz. Não precisamos lutar pelas nossas próprias batalhas, pois, quando entregamos a nossa vida nas tuas mãos, podemos ter a certeza de que a tua justiça será feita. Que possamos descansar em ti, sabendo que todas as coisas estão sob o teu controle e que, em teu tempo, a verdade prevalecerá sobre todas as mentiras. Que a tua mão poderosa nos guarde de toda inveja, de todo espírito maligno que tenta nos afastar do propósito que o Senhor tem para as nossas vidas. Que, ao longo de cada dia, possamos caminhar com a confiança de que o Senhor está ao nosso lado, protegendo-nos de todo o mal. Que nada, nem mesmo as palavras maliciosas ou as intrigas, possa nos desviar do caminho que o Senhor preparou para nós. Senhor, estamos diante de ti neste momento, com corações humildes, buscando tua orientação e proteção em tempos de adversidade. Sabemos que tu és o nosso refúgio, a nossa força e o nosso sustento. Por isso, confiamos plenamente que, em ti, encontraremos a paz que necessitamos, mesmo quando somos alvos de fofocas e maledicências. Não importa a força das palavras lançadas contra nós, sabemos que a tua palavra é mais forte e mais poderosa do que qualquer ataque humano. Ó Deus, o Senhor vê além do visível. Tu conheces os corações e as intenções de cada ser humano, e nada escapa ao teu olhar. Por isso, pedimos que, neste momento, tu possas iluminar nossas vidas com a tua verdade, revelando tudo o que está oculto nas palavras e ações daqueles ao nosso redor. Muitas vezes, Senhor, nos vemos em situações onde somos alvo de comentários maldosos, de fofocas que ferem a nossa reputação e nos colocam em posições difíceis. Mas sabemos que, ao te entregarmos as nossas angústias, o Senhor se faz presente em cada batalha, tornando-nos mais fortes a cada desafio. Pai, tu nos ensinaste em tua palavra que a verdade sempre prevalecerá, e é isso que pedimos agora. Que a tua verdade seja manifestada sobre todas as mentiras e calúnias que tentam se espalhar contra nós. Que as palavras de malícia que se levantam contra a nossa vida não tenham efeito, pois sabemos que tu és aquele que nos justifica, e a tua palavra sobre nós é a que prevalece. Assim como o Salmo 13 fala da angústia, mas também da confiança em ti, nós também confiamos que, mesmo em meio às adversidades, tu estarás conosco. Mesmo quando tudo parece estar fora de controle, sabemos que a tua mão de proteção nos guarda e nos guia por caminhos de justiça. Hoje, Senhor, pedimos que tu possas desmascarar toda a inveja oculta, toda a maldade disfarçada de amizade, e toda fofoca que tenha sido espalhada sobre nossas vidas. Não permitas que esses sentimentos malignos tenham poder sobre nós. Que toda inveja que se levanta contra a nossa vida seja destruída pelo poder do teu Espírito. Que a tua presença traga à tona toda a verdade, e que nada que tenha sido feito nas sombras permaneça oculto. Sabemos que o Senhor é aquele que nos liberta de toda a obra das trevas e nos coloca sob tua luz. Nos momentos em que fomos alvo de falsidade, Senhor, pedimos que o Senhor nos dê a força para não ceder à tentação de responder com ira ou rancor. Sabemos que o Senhor é quem justifica, e que, ao entregarmos nossas preocupações a ti, podemos descansar em teu poder. Que, ao invés de retribuir o mal com o mal, possamos retribuir com bondade, paciência e amor, assim como Cristo fez por nós. Dá-nos, Senhor, a capacidade de ver além das palavras maliciosas e compreender que aqueles que nos atacam muitas vezes agem movidos por seus próprios medos e inseguranças. Não queremos responder de forma carnal, mas em espírito, sempre buscando te agradar em nossas ações e palavras. Senhor, sabemos que a inveja é um espírito destrutivo e silencioso, que tenta semear discórdia e afastar-nos do teu propósito. Porém, confiamos que a tua proteção é maior que qualquer sentimento de inveja que se levante contra nós. Que o Senhor cubra nossas vidas com tua graça, removendo toda sombra de inveja que tenha sido colocada sobre nós. Sabemos que, quando estamos sob a tua proteção, nada pode nos tocar, e cada palavra negativa que é lançada contra nós cairá por terra. Tu és a nossa fortaleza, a nossa defesa, e em ti encontramos a paz que o mundo não pode oferecer. Senhor, queremos pedir também que, ao enfrentarmos situações de inveja e fofoca,
possamos aprender a lidar com elas de forma sábia. Não queremos ser aqueles que alimentam ainda mais o ciclo de negatividade, mas aqueles que trazem luz e paz para onde há trevas. Que possamos ser testemunhas vivas do teu amor, respondendo à maldade com bondade, ao ódio com perdão e ao julgamento com compreensão. Em tudo, Senhor, queremos refletir a tua natureza e fazer com que o teu nome seja glorificado, mesmo em meio às adversidades. Pai, fortalece-nos nos momentos de ataque, ajuda-nos a manter o foco em ti e no teu plano para as nossas vidas. Sabemos que, enquanto estivermos firmados em ti, nada poderá nos abalar. Mesmo que o mundo ao nosso redor se agite, tu és o nosso centro de paz e a nossa esperança. A nossa confiança está em ti, e é em ti que encontramos a nossa força. Não importa a quantidade de fofocas ou de inveja que tentem nos atingir, pois sabemos que em Cristo somos mais que vencedores. Senhor, que possamos permanecer firmes em ti, sempre confiantes de que a tua mão está sobre nós, nos protegendo de todo o mal. Que, ao enfrentarmos os ataques da fofoca e da inveja, possamos sempre lembrar de quem somos em Cristo. Somos filhos e filhas do Rei, e nada pode nos separar de seu amor. Toda fofoca e toda inveja que se levantarem contra nós cairão por terra, porque o Senhor está conosco. Que, em meio a qualquer ataque, possamos declarar com confiança que somos vitoriosos em Cristo, e que, se Deus é por nós, quem será contra nós? A tua vitória já foi conquistada na cruz, e com isso, nós também somos mais que vencedores. Que a tua paz esteja conosco, Senhor, agora e sempre. Senhor, neste momento nos apresentamos diante de ti, sabendo que, em ti, encontramos a verdadeira segurança. Tu és o nosso refúgio e fortaleza, e, apesar das palavras de inveja, fofocas e maldade que possam se levantar contra nós, sabemos que, ao te entregarmos a nossa causa, a vitória será nossa, pois tu és o nosso defensor. Não importa o quanto as trevas possam tentar nos envolver com suas mentiras e intrigas, pois sabemos que a tua luz é maior e, onde há luz, as trevas não prevalecem. Ó Pai, quando nos sentimos atacados por palavras maliciosas e invejosas, queremos lembrar que o Senhor tem o controle sobre todas as situações. Nenhuma fofoca, nenhum comentário maligno, poderá nos desviar do propósito que o Senhor tem para as nossas vidas. Mesmo em meio a essas dificuldades, pedimos que o Senhor nos conceda sabedoria para mantermos a nossa paz, para não ceder à tentação de retribuir o mal com o mal, mas sempre agir com amor, paciência e graça. Queremos seguir o exemplo de Cristo, que, mesmo sendo alvo de calúnias e críticas, manteve-se fiel ao seu propósito de amor e perdão. Que possamos ser como ele, não respondendo ao mal com ira, mas com a paz que vem do Senhor. Senhor, sabemos que a inveja é uma das armas mais poderosas do inimigo. Ela se esconde nas sombras, disfarçada de palavras aparentemente inofensivas, mas que tem o poder de destruir e desestabilizar. Pedimos, nesse momento, que o Senhor nos livre de toda inveja oculta, de toda intenção maliciosa que tenha sido lançada contra nós. Que toda palavra de inveja se quebre ao teu poder, e que, ao invés de nos atingir, ela se transforme em bênção. Tu és aquele que transforma a maldição em bênção, e é isso que pedimos hoje, Senhor, que toda palavra maldosa se torne em favor para as nossas vidas, que as invejas sejam dissipadas, e que possamos ver tua mão poderosa atuando em nosso favor. Tu és o Deus que conhece o nosso coração, e sabemos que, mesmo diante da fofoca e da intriga, o Senhor está conosco, nos sustentando e nos fortalecendo. Muitas vezes, os homens podem nos acusar injustamente, espalhar mentiras e tentar nos derrubar, mas nós sabemos que, em ti, encontramos a verdadeira justiça. Tu és o nosso juiz, Senhor, e é em ti que colocamos a nossa confiança. Sabemos que, no teu tempo perfeito, a verdade prevalecerá e que, mais cedo ou mais tarde, toda mentira será desmascarada. Que possamos permanecer firmes na confiança de que o Senhor age em nosso favor, mesmo quando não vemos a resposta imediata. Senhor, queremos também pedir que o Senhor nos ajude a enxergar as situações com os teus olhos. Que possamos perceber, em cada pessoa que se aproxima de nós, se há sinceridade ou se há intenções escondidas. Que o Senhor nos conceda o discernimento necessário para não cairmos em armadilhas de fofoca ou inveja. Sabemos que, muitas vezes, aqueles que falam mal de nós o fazem por insegurança ou medo, e, por isso, pedimos que o Senhor nos dê um coração compassivo, para que possamos lidar com tais situações sem raiva ou ressentimento. Que possamos, ao invés de alimentar o ciclo de fofocas, quebrá-lo com palavras de paz e verdade.
Sabemos que não há como escapar completamente das dificuldades que surgem devido à inveja e fofoca, mas confiamos que, em Ti, somos mais do que vencedores. Não importa o que falem ou façam, Senhor, pois sabemos que Tu estás no controle. Toda palavra maliciosa e toda tentativa de nos derrubar será frustrada pela Tua mão poderosa. Que possamos ser testemunhas da Tua fidelidade, mesmo em meio às adversidades, e que, a cada dia, possamos ver mais da Tua justiça se manifestando em nossas vidas. Pai querido, neste momento, entregamos todos os nossos medos e ansiedades em Tuas mãos. Sabemos que, muitas vezes, é difícil ver o mal se espalhando, mas confiamos que o Senhor não nos abandonará. Que, onde a fofoca tentar semear discórdia, o Senhor semeie paz. Onde a inveja tentar nos fazer cair, o Senhor nos erguerá e nos colocará em lugares altos. Nada poderá nos atingir, pois estamos sob a Tua proteção, e nada, nem as palavras maldosas, nem as intenções de quem nos rodeia, pode nos separar do Teu amor. Ó Deus, nos fortalece para que possamos ser como árvores plantadas junto a águas tranquilas, que não se abalam facilmente pelas tempestades que surgem. Que, mesmo quando as palavras de fofoca e inveja tentarem nos derrubar, possamos permanecer firmes em Ti, sabendo que a Tua mão está sobre nós, nos sustentando e nos guardando. Que possamos continuar a caminhar com confiança, sabendo que, em Cristo, somos mais do que vencedores e que a Tua luz sempre prevalecerá sobre as trevas. Que, ao enfrentarmos as situações de fofoca e inveja, possamos, em vez de nos deixar dominar por essas circunstâncias, usar a Tua palavra como nossa defesa. Sabemos que, com a Tua verdade, podemos confrontar qualquer mentira e com o Teu amor, podemos vencer qualquer mal. Pai, que possamos ser cada vez mais parecidos contigo, sempre buscando Te agradar e refletir a Tua natureza em nossas atitudes. Que a Tua paz nos envolva e nos guarde, para que possamos, com confiança, caminhar em Teu propósito para as nossas vidas, sabendo que, em Ti, nada pode nos derrubar. Senhor, neste momento nos colocamos diante de Ti com corações cheios de gratidão e confiança. Sabemos que o Senhor é justo e que, mesmo quando enfrentamos adversidades, a Tua justiça sempre prevalecerá. Quando somos alvo de fofocas e ataques de inveja, muitas vezes nos sentimos desprotegidos e incompreendidos. Mas, sabemos que a nossa segurança está em Ti, e é em Ti que encontramos o consolo necessário para enfrentar qualquer situação que venha a surgir. Em Ti, temos a certeza de que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, pois a Tua mão protetora está sobre nós, guardando-nos de todo o mal. Senhor, sabemos que a inveja é um veneno sutil, que se infiltra nos corações das pessoas e, muitas vezes, se manifesta de forma disfarçada. Ela surge onde menos esperamos, escondida nas palavras e ações daqueles que nos cercam. No entanto, sabemos que, quando nos entregamos ao Senhor, não há nada que possa nos atingir, pois Tu és o nosso escudo, nossa fortaleza e nossa força. Pedimos, Pai, que o Senhor nos livre de toda inveja que se levanta contra nós, que o Senhor proteja os nossos caminhos e que nos conceda discernimento para perceber qualquer espírito maligno que tente se aproximar de nossas vidas. O Senhor é o nosso refúgio, e é em Ti que encontramos segurança, mesmo quando o mundo à nossa volta parece desmoronar. Sabemos que, muitas vezes, somos alvo de críticas injustas, calúnias e fofocas que tentam nos fazer cair. No entanto, confiamos que a Tua palavra nos sustenta e nos dá a paz que o mundo não pode oferecer. A Tua palavra é a nossa verdade, e é nela que encontramos força para seguir em frente, mesmo quando as palavras negativas tentam nos fazer duvidar de nós mesmos. Senhor, ajuda-nos a lembrar que, em Ti, não há condenação, e que nenhuma fofoca ou mentira lançada contra nós poderá nos destruir, pois estamos firmados na rocha que é Cristo. Pai, pedimos que, em momentos de ataque, possamos ser fortalecidos por Tua graça. Não queremos que o mal se apodere de nossos corações e nos faça agir de forma errada, mas, sim, que possamos responder com humildade e amor. Sabemos que é fácil cairmos na tentação de revidar e retaliar, mas pedimos que o Senhor nos dê um espírito de paciência, para que possamos lidar com cada situação com a sabedoria que vem de Ti. Sabemos que, ao invés de lutar com armas humanas, devemos confiar em Ti, pois Tu és o nosso defensor, e é em Ti que encontramos a verdadeira vitória. Quando somos atacados, Senhor, queremos lembrar das Tuas promessas. Sabemos que, em Ti, somos mais do que vencedores, e que todas as coisas cooperam para o nosso bem. Mesmo que, por um momento, a dor pareça insuportável, sabemos que a Tua paz, que excede todo entendimento,
guardará os nossos corações e mentes em Cristo Jesus. Tu és a nossa esperança, e é a tua verdade que nos fortalece e nos mantém firmes, independentemente das circunstâncias. Que, ao sermos alvo de palavras malignas, possamos encontrar consolo na certeza de que a tua mão de justiça agirá a nosso favor, e que nenhuma injustiça será perpetuada, pois tu és o Senhor da justiça. Senhor, sabemos que a inveja pode gerar divisões, mas pedimos que o Senhor nos ajude a ser instrumentos de reconciliação, onde quer que a inveja tente semear discórdia. Queremos ser aqueles que espalham paz, não fofoca, luz, não trevas. Que, em todos os nossos relacionamentos, possamos refletir o teu amor e graça, para que, mesmo no meio das dificuldades, as pessoas ao nosso redor possam ver Cristo em nós. Sabemos que a inveja e a fofoca muitas vezes surgem de corações que estão cheios de insegurança e medo, mas, ao invés de julgarmos, pedimos que o Senhor nos dê compaixão e sabedoria para lidar com essas situações de forma que te glorifiquem. Ó Pai, sabemos que as lutas que enfrentamos não são contra carne e sangue, mas contra principados e potestades que querem nos destruir. Por isso, colocamos todas as nossas batalhas nas tuas mãos, confiando que tu nos protegerás de todo o mal. Sabemos que, em ti, somos mais do que vencedores, e que a nossa vitória não está nas palavras que nos atacam, mas na força que recebemos do Senhor para continuar. Quando a inveja tentar nos desanimar, que possamos lembrar que o Senhor é o nosso sustentador, e que a nossa esperança está firmada em ti. Pai, sabemos que as palavras de fofoca podem nos ferir profundamente, mas confiamos que o Senhor é aquele que cura as nossas feridas. Pedimos que, onde a dor tenha sido causada, o Senhor nos dê a cura, e onde a ferida foi aberta, o Senhor a feche com a tua graça. Que possamos ser renovados pela tua presença, e que, mesmo diante das adversidades, possamos continuar a refletir o teu amor e a tua paz para aqueles ao nosso redor. Não queremos ser consumidos pelo ressentimento ou pela raiva, mas queremos entregar a nossa dor nas tuas mãos, sabendo que tu és aquele que cura e restaura. Senhor, que possamos lembrar que a tua palavra nos ensina que as armas da nossa milícia não são carnais, mas espirituais, poderosas para destruir fortalezas. Que, em vez de lutar com nossas próprias forças, possamos confiar na tua armadura espiritual para nos proteger. Sabemos que, quando estamos revestidos com a tua verdade, justiça e paz, nenhuma arma criada contra nós poderá prosperar. Que possamos viver em conformidade com a tua vontade, permitindo que o teu Espírito Santo nos guie em cada passo. Senhor, nesse momento, entregamos a ti nossas preocupações e nossos corações. Sabemos que, muitas vezes, somos atacados por palavras que não podemos controlar. Fofocas, intrigas e inveja tentam desestabilizar nossas vidas, afetar nossos relacionamentos e nos afastar do propósito que o Senhor tem para nós. Mas, Pai, nós nos lembramos de que tu és maior que qualquer palavra maldosa ou qualquer tentativa de nos derrubar. Em ti, encontramos a verdadeira força para superar essas adversidades, porque a tua presença em nossas vidas é a nossa verdadeira proteção. Quando olhamos ao nosso redor e vemos que as fofocas começam a se espalhar, o Senhor nos lembra, em tua palavra, que não devemos nos preocupar com aquilo que falam de nós, mas com aquilo que falamos para ti. Sabemos que o Senhor é aquele que conhece a verdade, que sonda os nossos corações e vê além das aparências. Não importa o que digam ou o que tentem espalhar sobre nós, o Senhor sabe a nossa verdade, e em ti confiamos. A tua palavra nos assegura que, mesmo nas batalhas mais difíceis, nunca estamos sozinhos. O Senhor luta por nós, e a nossa confiança está firmada em ti, nosso defensor. Senhor, pedimos que o Senhor desmascare toda mentira, toda fofoca e toda intenção maliciosa que foi lançada contra nós. Que, assim como tu disseste em teu Salmo 13, possamos confiar em ti até mesmo quando as circunstâncias nos pressionam. Mesmo quando não vemos a resposta imediata, sabemos que o Senhor age em nosso favor. A tua mão de justiça será estendida para corrigir todas as injustiças e desfazer todos os danos causados por palavras falsas. Que cada mentira seja exposta à luz da tua verdade, e que os nossos corações possam descansar na confiança de que o Senhor está trabalhando em nosso favor. Em momentos de ataque, quando as palavras de fofoca e inveja tentam nos derrubar, pedimos que o Senhor nos dê discernimento e clareza. Sabemos que a inveja é uma força destrutiva, mas confiamos que, em ti, a inveja não pode prevalecer. Senhor, muitas vezes somos alvos de palavras que buscam nos humilhar, mas, ao confiarmos no Senhor, sabemos que nenhuma palavra maldosa pode destruir a nossa identidade em Cristo.
Em ti, somos mais que vencedores, e nada poderá nos separar do teu amor. Quando somos atacados, sabemos que o Senhor nos mantém firmes, e que, se Deus é por nós, quem será contra nós? Pai, queremos pedir também que, ao lidarmos com fofocas e inveja, possamos ser instrumentos de paz e reconciliação. Não queremos revidar com mais maldade, mas queremos retribuir o mal com o bem, como o Senhor nos ensinou. Que, ao sermos atacados, possamos responder com palavras de graça, com paciência e com a sabedoria que vem de ti. Muitas vezes, as pessoas que nos atacam não entendem o quanto as suas palavras estão nos ferindo, e por isso, pedimos que o Senhor nos dê compaixão. Que possamos, assim como Cristo, ser exemplo de perdão e misericórdia, sabendo que, no final, a justiça do Senhor prevalecerá sobre qualquer injustiça humana. Sabemos que, no meio da fofoca e da inveja, o Senhor está nos moldando e nos preparando para o propósito maior que tem para as nossas vidas. Às vezes, os ataques que enfrentamos nos deixam cansados e desanimados, mas é nesses momentos que a tua graça se manifesta ainda mais. Pedimos, Senhor, que a tua paz inunde nossos corações, para que possamos descansar na certeza de que tu estás trabalhando em nossas vidas. Que possamos ver cada dificuldade como uma oportunidade para crescer e confiar mais em ti. Cada vez que somos atacados, queremos lembrar que tu estás conosco, e que, em ti, nada pode nos atingir. Ó Senhor, sabemos que os ataques da inveja e das fofocas muitas vezes são acompanhados por sentimentos de tristeza e desânimo, mas pedimos que, em cada momento, possamos lembrar de que o Senhor é o nosso Consolador. Quando nos sentimos rejeitados ou incompreendidos, o Senhor nos abraça com seu amor imensurável. Em ti, encontramos força para seguir em frente, e é em ti que depositamos toda a nossa confiança. Não importa o quanto as palavras possam nos ferir, sabemos que a tua verdade nos libertará de todas as mentiras que tentam se espalhar sobre nós. A tua palavra é a nossa âncora, e nela encontramos tudo o que precisamos para continuar firmes. Senhor, nos momentos em que a inveja e a fofoca tentam nos desestabilizar, pedimos que o Senhor nos conceda um espírito de sabedoria para não reagir com raiva ou frustração. Sabemos que, em vez de lutar contra essas forças com as armas do mundo, devemos confiar no Senhor. A tua palavra diz que as armas da nossa milícia não são carnais, mas poderosas em Deus para destruir fortalezas. Pedimos que, em cada momento de ataque, possamos lembrar dessa verdade e que, ao invés de reagir com palavras impensadas, possamos falar com sabedoria e graça, sabendo que o Senhor já conquistou a vitória para nós. Que, mesmo quando as palavras de fofoca tentarem nos diminuir, possamos encontrar o nosso valor em ti, Senhor. Somos filhos e filhas do Rei, e nossa identidade está firmada em Cristo. Que nenhuma palavra maliciosa ou invejosa tenha o poder de abalar a nossa confiança no Senhor. Sabemos que o Senhor é fiel e que, no final, toda mentira será desmascarada, e a tua justiça prevalecerá. Por isso, entregamos a nossa causa nas tuas mãos, confiando que o Senhor lutará por nós. Senhor, ao nos aproximarmos de ti neste momento, somos lembrados da grandeza de teu poder e da tua fidelidade. Sabemos que, apesar das dificuldades e das injustiças que enfrentamos, a nossa confiança está em ti, que és justo e verdadeiro. Quando nos encontramos no centro de fofocas, calúnias ou invejas, queremos descansar na certeza de que tu estás no controle. Nenhuma palavra de maldade, seja falada abertamente ou sussurrada nas sombras, pode nos afastar do teu propósito. Tu és aquele que nos protege, que nos guarda e nos defende de todo o mal. Pai, reconhecemos que as palavras têm o poder de afetar profundamente nossas vidas. As fofocas podem semear discórdia, as palavras invejosas podem tentar destruir relações e até mesmo nos fazer questionar nossa identidade. No entanto, sabemos que a tua palavra nos ensina a olhar para ti e confiar que, em meio a toda essa tempestade de palavras, somos firmados na rocha que é Cristo. Quando o inimigo tenta nos atacar com palavras de inveja, devemos lembrar que somos mais que vencedores em Cristo Jesus. Não importa quantas pessoas se levantem contra nós, com o Senhor ao nosso lado, quem poderá ser contra nós? Ó Senhor, em meio à fofoca e à inveja, queremos colocar nossas vidas diante de ti. Pedimos que o Senhor revele toda intenção maliciosa que se esconda nas sombras, e que nos dê discernimento para saber como lidar com essas situações. Não queremos nos deixar influenciar pela maldade alheia, mas sim refletir o teu caráter, com humildade, paciência e sabedoria. Quando as palavras de fofoca tentarem nos atingir, que possamos permanecer firmes na tua verdade,
sabendo que o Senhor é o nosso refúgio e fortaleza. Tu és aquele que nos garante a vitória, não pela nossa força, mas pela tua graça. Senhor, muitos de nós enfrentamos ataques silenciosos vindos de corações cheios de inveja. Essas palavras e atitudes não são apenas contra nós, mas contra o propósito que tu tens para as nossas vidas. Sabemos que, onde há inveja, também há uma tentativa de nos desviar do caminho que o Senhor preparou para nós. Mas, Senhor, sabemos que, em ti, somos inabaláveis. Quando o inimigo tenta nos distrair com fofocas e calúnias, queremos lembrar que o Senhor nos sustenta. Tu nos proteges de toda seta inflamável do inimigo e nos guardas de toda palavra que tenta nos derrubar. Pai, que possamos, ao invés de nos concentrarmos nas palavras negativas, olhar para a cruz, onde Cristo venceu todas as adversidades por nós. O Senhor nos chamou para viver uma vida de paz, uma vida onde a inveja não tem espaço. Ajuda-nos a não nos deixar consumir pelo mal que nos é lançado, mas, sim, a responder com amor e perdão, como Cristo fez por nós. Queremos ser como Ele, não reagindo ao mal com mais mal, mas vencendo o mal com o bem. Que possamos, através da nossa atitude, glorificar o Teu nome e mostrar ao mundo a Tua graça que transforma. Senhor, ao enfrentarmos esses desafios, pedimos que nos concedas a força para não sucumbirmos à tentação de nos vingar. Muitas vezes, é fácil cair na armadilha de querer devolver o mal com o mal, mas sabemos que, quando fazemos isso, nos afastamos de Ti e da Tua paz. Pedimos, então, que nos dê sabedoria para responder com palavras de cura, não de destruição. Que possamos ser canais de Tua paz, espalhando o Teu amor, mesmo quando os outros nos atacam com palavras duras e maldosas. Sabemos que, no fundo, a inveja surge da insegurança e do medo. Muitas vezes, aqueles que nos atacam com palavras de maldade o fazem porque se sentem ameaçados ou insatisfeitos com suas próprias vidas. Pedimos, Pai, que o Senhor cure os corações de quem nos ataca. Que, onde há inveja, o Senhor traga humildade e compreensão. Onde há divisão, que o Senhor traga unidade. Que possamos ser agentes de reconciliação, buscando sempre restaurar, não destruir. Sabemos que, quando vivemos de acordo com os Teus princípios, somos luz no meio da escuridão, e isso é algo que o inimigo não pode suportar. Senhor, pedimos que, em todas as áreas de nossas vidas, possamos ser firmes em Ti. Que as fofocas, a inveja e as palavras maliciosas não nos afetem, mas que, ao contrário, possamos responder com confiança e graça. Que as palavras que falam contra nós sejam quebradas pelo poder da Tua verdade e, mais importante ainda, pela maneira como vivemos. Que, ao reagirmos com paz e amor, os que nos atacam vejam a diferença em nós e possam ser tocados pela Tua presença. Pai, sabemos que, muitas vezes, o Senhor usa as adversidades, incluindo as palavras que tentam nos derrubar, para nos moldar à imagem de Cristo. Quando enfrentamos fofocas e inveja, somos desafiados a viver de maneira diferente, a refletir a Tua natureza em nosso comportamento. Sabemos que, em Cristo, podemos aprender a superar qualquer ataque. Que possamos, então, ver essas dificuldades como oportunidades de crescimento espiritual, como oportunidades para manifestar a Tua graça e paz. Senhor, que possamos sempre lembrar que o Senhor tem o controle absoluto sobre todas as situações. Quando o mal se levanta contra nós, o Senhor é o nosso escudo e proteção. Não importa quantas vezes nos atirem palavras de inveja ou fofocas, em Ti temos a garantia de que seremos vitoriosos. O Senhor já conquistou a vitória para nós na cruz, e essa verdade nos fortalece. Que, ao passarmos por momentos de provação, possamos manter os olhos fixos em Ti e confiar que, em Ti, estamos mais do que vencedores. Agora, Senhor, entregamos tudo em Tuas mãos. Cada palavra, cada fofoca, cada ataque de inveja, colocamos diante de Ti, confiando que o Senhor fará a Tua justiça. Não precisamos lutar nossas próprias batalhas, pois sabemos que o Senhor luta por nós. Nos momentos de adversidade, queremos lembrar que a nossa luta não é contra carne e sangue, mas contra os principados e potestades das trevas. Mas, em Ti, sabemos que somos mais que vencedores, e que, com o Teu poder, nenhuma arma contra nós prosperará. Senhor, ao nos aproximarmos de Ti com nossos corações abertos, reconhecemos a Tua soberania sobre nossas vidas. Tu és o Criador de todas as coisas, e mesmo quando enfrentamos as adversidades da fofoca e da inveja,
sabemos que o Senhor é maior do que qualquer situação ou palavra maldosa que possa surgir contra nós. A tua palavra nos ensina que podemos confiar em ti plenamente, sabendo que, por mais que as mentiras tentem se espalhar, a verdade sempre prevalecerá. Senhor, pedimos que, em cada momento em que nos sentirmos atacados ou rejeitados por palavras que não nos pertencem, possamos lembrar de que tu és a nossa verdadeira identidade e que, em ti, somos mais do que vencedores. Pai, nos momentos em que as palavras de fofoca e inveja nos cercam, que possamos olhar para ti com confiança, sabendo que o Senhor tem o controle de tudo. Não importa o que os outros falem, pois sabemos que o Senhor é aquele que conhece os nossos corações e conhece a verdade sobre nossas vidas. Mesmo que os outros tentem nos diminuir ou nos afastar do nosso propósito, a tua palavra nos assegura que nada pode nos separar do teu amor. Queremos ser firmados em ti, Senhor, em nossa identidade em Cristo, pois sabemos que, em ti, somos inabaláveis. Que, ao sermos alvo de palavras negativas, possamos responder com humildade e graça, lembrando-nos de que, assim como Cristo, devemos seguir o caminho do perdão e da paciência. Senhor, sabemos que, muitas vezes, os ataques vindos da inveja e da fofoca são acompanhados de sentimentos de solidão e frustração. É fácil, em momentos como esses, nos sentirmos isolados e incompreendidos, mas pedimos que o Senhor nos ajude a lembrar que, mesmo quando o mundo à nossa volta parece desmoronar, tu estás conosco. A tua presença nos dá a paz que o mundo não pode oferecer. Sabemos que, em ti, encontramos a força para resistir a qualquer ataque, e é em ti que depositamos nossa confiança, pois tu és o nosso refúgio e fortaleza. Senhor, ajuda-nos a não reagir com raiva ou desesperança quando somos alvo de críticas injustas, mas a confiar que o Senhor agirá em nosso favor, como prometido em sua palavra. Pai, muitas vezes, os ataques contra nós vêm disfarçados de palavras aparentemente inocentes, mas sabemos que, por trás delas, há intenções malignas que buscam nos derrubar. Pedimos que o Senhor nos conceda discernimento para reconhecer essas situações, para que não nos deixemos enganar. Que, ao invés de nos concentrarmos na dor que essas palavras causam, possamos buscar consolo em ti, sabendo que a tua verdade é maior do que qualquer mentira que tentem nos lançar. Que a nossa fé em ti permaneça firme, mesmo quando as circunstâncias nos tentam a duvidar. Sabemos que, em ti, encontramos a força para superar qualquer adversidade. Senhor, sabemos que a inveja é uma emoção que nasce no coração daqueles que, muitas vezes, não reconhecem a sua própria identidade em ti. Por isso, pedimos que, em todos os momentos em que enfrentarmos ataques de inveja, possamos lembrar que somos filhos e filhas do Rei dos Reis, e que nossa identidade está firmada em Cristo. Nenhuma palavra maldosa ou invejosa pode nos definir, pois, em Cristo, somos mais do que vencedores. Senhor, ajuda-nos a não sucumbir ao desejo de retribuir o mal com o mal, mas a responder com a paz que vem de ti. Que possamos ser uma luz no meio das trevas, refletindo o teu caráter e, assim, desarmando qualquer tentativa do inimigo de nos afastar do teu propósito. Em momentos de dificuldade, Pai, queremos olhar para ti como o nosso modelo de como reagir às palavras maldosas. Sabemos que Jesus enfrentou falsas acusações, calúnias e fofocas, mas nunca abriu a sua boca para se defender. Ele confiou completamente em ti, Pai, e é esse exemplo que queremos seguir. Quando somos atacados, queremos seguir o exemplo de Cristo, que, apesar de ser injustiçado, permaneceu firme na sua missão e no seu propósito. Senhor, fortalece-nos para que possamos agir da mesma maneira, sem nos deixar abalar pelas palavras dos outros, mas sempre confiando que a tua justiça prevalecerá. Senhor, ao enfrentarmos momentos de fofoca e inveja, queremos ser lembrados de que estas situações são uma oportunidade para crescer na nossa fé e confiança em ti. Cada palavra maldosa é uma chance para mostrarmos a nossa verdadeira natureza em Cristo, que é amorosa, paciente e cheia de graça. Sabemos que o Senhor não nos deixa sozinhos nesses momentos, mas está conosco, guiando-nos em cada passo. Que possamos, ao respondermos aos ataques, refletir o teu caráter, sabendo que, ao fazer isso, estamos honrando a ti, Pai, e sendo testemunhas da tua bondade para o mundo. Pai, sabemos que, quando estamos atacados pelas palavras de outros, o Senhor nos fortalece e nos capacita para resistir. Não importa o que os outros digam de nós, o que importa é o que o Senhor pensa de nós. A tua opinião é a única que importa, e sabemos que, em ti, somos aceitos, amados e valorizados. Pedimos que, em momentos de ataque, possamos lembrar da tua verdade e da nossa identidade em Cristo, que nos capacita a continuar a jornada com confiança,
sabendo que o Senhor está trabalhando em nosso favor. Quando o inimigo tenta nos enfraquecer com palavras de inveja e fofoca, queremos lembrar que a nossa força vem de Ti, Senhor. Pedimos que o Senhor nos reveste com a armadura espiritual, para que possamos resistir aos ataques e permanecer firmes na fé. Que a nossa confiança em Ti nunca vacile, mesmo quando as circunstâncias ao nosso redor tentarem nos desviar do caminho. Senhor, sabemos que, por mais que as palavras maldosas possam nos ferir, em Ti sempre encontramos o conforto e a força necessários para seguir em frente. Senhor, em momentos de aflição, queremos nos lembrar de que o Senhor é o nosso escudo. Nada pode nos separar de Teu amor. As palavras de fofoca e inveja podem tentar nos atingir, mas sabemos que elas não têm poder sobre nós. Em Ti, somos mais fortes do que qualquer mentira, mais fortes do que qualquer calúnia, mais fortes do que qualquer palavra maldosa. A nossa força vem do Senhor, e é Ele quem nos sustenta e nos protege de todo o mal. Senhor, queremos continuar a viver confiantes de que, em Ti, a nossa vitória já está garantida, e que a Tua justiça será feita. Senhor, enquanto continuamos nossa jornada de fé, sabemos que enfrentaremos diversos desafios, mas confiamos que a Tua mão está sobre nós, nos guiando e nos sustentando. Mesmo quando o inimigo tenta nos atingir com palavras de fofoca ou com as sombras da inveja, queremos lembrar da promessa que Tu fizeste de nunca nos abandonar. Pai, em Ti encontramos a força para resistir e a sabedoria para agir com integridade, independentemente do que os outros falem ou façam contra nós. Sabemos que, quando nos atacam, não é a nossa identidade que está em jogo, mas a Tua glória em nossas vidas. Somos Teus filhos, e é isso que nos define. Pai, pedimos que o Senhor nos dê coragem para lidar com os momentos de dificuldade sem perder a nossa paz. Que possamos não apenas sobreviver aos ataques da inveja e da fofoca, mas, acima de tudo, crescer espiritualmente através deles. Sabemos que cada adversidade enfrentada com fé nos torna mais fortes e mais próximos de Ti. Quando os outros tentam nos ferir com suas palavras, queremos responder com calma e sabedoria, refletindo Teu amor e misericórdia, que nos ensina a perdoar e a ser humildes, mesmo diante da injustiça. Senhor, entendemos que, em muitos casos, as palavras de fofoca e inveja surgem de corações que estão longe de Ti, cheios de insegurança e medo. Pedimos que o Senhor cure esses corações, que os toque com o Teu amor e que transforme suas vidas. Sabemos que o mal só existe onde a luz não chega, e é por isso que, mesmo diante das palavras maliciosas, desejamos ser canais dessa luz. Não queremos que a inveja ou as palavras cruéis nos tornem amargos ou rancorosos. Ao contrário, queremos que nos tornemos mais compassivos, mais dispostos a perdoar e mais empenhados em ser testemunhas do Teu amor. Ó Deus, reconhecemos que a inveja e a fofoca têm um poder destrutivo. Elas podem dividir amizades, corroer relações e até criar divisões dentro de famílias e comunidades. No entanto, sabemos que o Senhor é maior do que qualquer plano maligno que tente semear discórdia. Quando a inveja tenta entrar em nossos corações, queremos ser vigilantes, pois sabemos que o Senhor nos chamou para viver em unidade, não em conflito. Que, ao enfrentarmos esses ataques, possamos sempre olhar para Ti, e não para circunstâncias ao nosso redor. Tu és a nossa fonte de paz, e é com a Tua paz que queremos responder aos ataques, e não com mais agressividade ou palavras duras. Senhor, muitas vezes é difícil entender por que as pessoas se levantam contra nós com inveja ou fofoca, especialmente quando somos tentados a agir com base em nossa própria compreensão e sentimentos. Porém, em Ti, aprendemos que não podemos confiar em nosso próprio entendimento, mas devemos confiar plenamente em Ti. Sabemos que, enquanto o mundo tenta nos destruir com palavras, Tu tens o poder de transformar nossas situações em oportunidades de crescimento espiritual. Que possamos, em tudo, lembrar que a nossa luta não é contra carne e sangue, mas contra as forças espirituais das trevas. E é em Ti que encontramos a nossa força e coragem para perseverar. Pai, não queremos que as palavras dos outros nos definam. Não queremos que a inveja ou a fofoca nos tirem a paz que só Tu podes nos dar. Que, quando ouvirmos palavras de crítica injusta ou maldade, possamos, em vez de nos ferir, nos voltar para Ti, buscando a Tua direção. Que, ao invés de reagir impulsivamente, possamos procurar refletir a Tua serenidade e a Tua calma. Tu és a nossa força, e em Ti encontramos descanso e paz, independentemente do que os outros tentem nos fazer sentir. Quando as palavras de inveja tentam nos derrubar, queremos ser lembrados de que somos chamados para mais.
somos chamados para viver uma vida abundante em Cristo, onde a inveja não tem lugar. Sabemos que a inveja tenta nos afastar de nosso propósito, mas em Ti encontramos a certeza de que o nosso destino está nas Tuas mãos, não nas mãos daqueles que tentam nos desviar do caminho. Senhor, em Ti, podemos viver livres dessas correntes de maldade. Quando somos atacados, pedimos que o Senhor nos ajude a permanecer firmes, sabendo que a nossa identidade não é definida pelas palavras de fofoca, mas pela Tua verdade. Pai, sabemos que, ao permanecermos em Ti, estamos sempre protegidos, pois Tu és o nosso refúgio seguro. Mesmo quando as palavras maliciosas nos cercam, Tu nos envolves com Tua presença, e isso é o que nos dá a força para continuar. Pedimos que, em cada momento de fofoca e inveja, possamos lembrar que estamos amparados por Ti. Mesmo quando as pessoas tentam destruir a nossa paz, sabemos que a verdadeira paz vem de Ti e é essa paz que queremos refletir em nossas vidas. Senhor, sabemos que, em Ti, somos mais do que vencedores. Mesmo quando as palavras do mundo tentam nos derrubar, sabemos que, em Cristo, somos restaurados, renovados e capacitados para vencer qualquer adversidade. Que possamos viver em constante confiança na Tua promessa de que nenhum mal prosperará contra os Teus filhos. As palavras de fofoca, as intenções malignas e a inveja podem até surgir, mas sabemos que, com o Senhor ao nosso lado, não há nada que nos possa abalar. Com Tua ajuda, venceremos todas as batalhas que surgirem em nosso caminho. Pai, ao enfrentarmos os desafios que as palavras maliciosas tentam nos impor, queremos lembrar de que estamos em Tuas mãos. O Senhor é aquele que nos guia, nos protege e nos fortalece. Nenhuma palavra contra nós terá o poder de nos derrubar, pois em Ti somos fortalecidos. Que, ao olharmos para Ti, possamos encontrar a força necessária para superar todas as dificuldades. Mesmo quando as palavras do inimigo tentam nos ferir, sabemos que o Senhor nos fará mais fortes, nos ensinará a responder com sabedoria e nos capacitará a viver em paz. Que possamos sempre lembrar que, em Cristo, somos mais do que vencedores, e que, com o Senhor ao nosso lado, nenhum inimigo, nenhuma palavra de fofoca, nenhuma inveja poderá prevalecer contra nós. Que, com o Senhor como nosso refúgio, possamos caminhar com confiança, sabendo que a nossa vitória já foi conquistada na cruz. Senhor, ao continuarmos essa oração, queremos lembrar da Tua infinita bondade e do Teu cuidado constante em nossas vidas. Nos momentos em que somos alvo de fofocas ou ataques de inveja, queremos que o Senhor nos ajude a ver além das palavras maliciosas e a enxergar a Tua mão trabalhando em nossas vidas. Sabemos que, por mais que o inimigo tente nos atingir, a Tua presença em nós é maior do que qualquer mentira que seja dita. Que possamos sempre confiar em Ti, sabendo que a verdade prevalecerá e que, no fim, a Tua justiça se estabelecerá. Pai, é fácil, em momentos de adversidade, nos sentirmos desanimados ou até inseguros diante das palavras cruéis que podem nos ser dirigidas. Mas pedimos que o Senhor nos lembre da Tua palavra, que nos garante que o Senhor está conosco em todos os momentos. Quando o inimigo tenta nos ferir com palavras de inveja, que possamos responder com a confiança de que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Não importa o que os outros falem de nós, o que importa é a Tua verdade sobre as nossas vidas. Tu nos conheces por completo, e é a Tua opinião que deve moldar a nossa identidade. Senhor, sabemos que a inveja e a fofoca são sementes plantadas pelo inimigo para semear discórdia, divisão e desânimo entre os Teus filhos. No entanto, queremos ser instrumentos da Tua paz e da Tua unidade. Pedimos que, em momentos de ataques, possamos ser um reflexo do Teu amor e da Tua graça. Que, ao invés de sermos consumidos pela raiva ou frustração, possamos responder com paciência e sabedoria, sempre lembrando que o Senhor tem o controle de todas as coisas. Em Ti, encontramos a força para não nos deixarmos abalar, mas para permanecer firmes, sabendo que nada poderá nos separar do Teu amor. Quando as palavras de inveja tentam nos atingir, Senhor, queremos pedir que o Senhor nos capacite a não reagir de forma impulsiva, mas a responder com o coração cheio da Tua paz. Em momentos de ataque, queremos ser lembrados de que, embora o mundo possa nos julgar injustamente, o Senhor nos vê e nos ama com um amor imensurável. Sabemos que, se permanecermos firmes em Ti, a nossa vitória já está garantida. Senhor, dá-nos a sabedoria para lidar com as palavras e os ataques do inimigo de maneira que honrem o Teu nome e conduzam outros a Teu coração. Pai, sabemos que muitas vezes as pessoas que fofocam ou se entregam à inveja fazem isso por falta de compreensão e de uma identidade firme em Ti. Pedimos que, ao enfrentarmos essas situações,
possamos orar por aqueles que nos atacam, pedindo ao Senhor que revele o teu amor a eles e que os liberte do espírito de inveja e amargura. Sabemos que a tua vontade para todos os teus filhos é que vivam em unidade, amor e paz. Quando somos alvo de fofocas ou palavras maldosas, ajuda-nos a reagir com o mesmo amor que Cristo demonstrou por nós, sem desejo de vingança, mas com o desejo de ver o inimigo restaurado. Senhor, sabemos que o inimigo tenta nos atacar através das palavras, tentando nos afastar do nosso propósito e nos fazer duvidar da tua bondade. Mas, em ti, encontramos a certeza de que não há nada que possa nos separar de teu amor. Quando somos atacados, queremos ser lembrados de que, em Cristo, temos uma identidade segura, que não é determinada pelas palavras dos outros, mas pela tua palavra. Não importa o que os outros falem de nós, o que importa é o que o Senhor diz sobre nós. Em Cristo, somos amados, escolhidos e preciosos aos teus olhos. Pai, quando a inveja tenta tomar conta de nossos corações, ajuda-nos a afastá-la e a substituí-la pelo teu amor e pela tua paz. Sabemos que a inveja é um veneno que corrói as relações e destrói a confiança, mas, com o teu auxílio, podemos ser libertos dessa atitude. Queremos ser uma fonte de bênção para os outros, e não um espelho de amargura e competição. Senhor, ajuda-nos a olhar para os outros com olhos de compaixão, celebrando as vitórias dos outros em vez de nos compararmos com eles. Que possamos, em vez de invejar, ser gratos pelas bênçãos que o Senhor tem derramado em nossas vidas. Sabemos que, muitas vezes, o inimigo tenta nos ferir usando as palavras de outras pessoas, mas queremos lembrar que, em ti, somos mais do que vencedores. Não importa o que os outros digam ou façam, o que importa é o que o Senhor tem para nós. Quando os ataques vêm, queremos responder com a certeza de que, se o Senhor está conosco, ninguém poderá contra nós. Que possamos viver livres das correntes da inveja e da fofoca, focados em teu amor e no teu propósito para nossas vidas. Senhor, sabemos que, em Cristo, temos a vitória. Não importa o que o inimigo tente fazer, pois sabemos que o Senhor já conquistou tudo por nós na cruz. Que, quando nos sentirmos atacados, possamos lembrar que, em ti, temos a paz que o mundo não pode oferecer. Que, ao invés de nos deixarmos consumir pelo medo ou pela raiva, possamos descansar em tua presença, sabendo que tu estás no controle e que, com o Senhor ao nosso lado, nada poderá nos abalar. Pai, queremos orar para que, ao sermos alvo de palavras maldosas, possamos ser como Cristo, que, mesmo sendo injustiçado, permaneceu firme na sua missão de amor e perdão. Que possamos aprender a perdoar aqueles que nos atacam, não com rancor, mas com o coração cheio de amor e compaixão, desejando o bem de todos, mesmo daqueles que, por algum motivo, se levantam contra nós. Senhor, fortalece-nos para que possamos ser instrumentos de paz, luz e reconciliação em um mundo que muitas vezes se deixa dominar pela inveja e pela fofoca. Por fim, Senhor, queremos agradecer pela tua fidelidade em nossas vidas. Sabemos que, por mais difíceis que sejam as situações, o Senhor está conosco em todas elas. Obrigado, Pai, por nos dar a força para superar qualquer adversidade, por nos ensinar a viver em paz, mesmo quando o mundo tenta nos abalar. Em ti, encontramos nossa identidade e nossa força, e é com essa confiança que seguimos, certos de que a tua vitória será sempre maior do que qualquer palavra maldosa que tentem lançar sobre nós. Senhor, ao nos aproximarmos mais uma vez da tua presença, desejamos pedir tua força para lidar com os ataques que surgem através das palavras e das intenções maliciosas de outros. Sabemos que a fofoca e a inveja têm o poder de dividir, de semear discórdia e de abalar a confiança entre os teus filhos, mas confiamos que, em ti, podemos ser restaurados e fortalecidos para resistir a tudo isso. Quando as palavras tentam nos derrubar, queremos permanecer firmes em tua verdade, sabendo que a tua voz é mais forte que qualquer calúnia ou mentira que possa ser dita sobre nós. Ajuda-nos a compreender que, em Cristo, somos verdadeiramente livres, livres do peso da inveja, da fofoca e de qualquer malícia que possa tentar nos atingir. Pai, quando o inimigo nos ataca com palavras que não refletem a nossa verdadeira identidade, queremos olhar para ti e lembrar quem realmente somos em Cristo. Não somos definidos pelas palavras de outros, mas pela tua palavra, que é a verdade sobre as nossas vidas. Que possamos, assim como Cristo, andar em humildade e sabedoria, sabendo que a nossa identidade é segura em ti. Mesmo que o mundo tente nos rotular, mesmo que nos ataquem com palavras injustas, queremos confiar em ti, pois sabemos que o Senhor nos conhece profundamente e que somos preciosos aos teus olhos.
Senhor, sabemos que a inveja e a fofoca não são apenas palavras vazias, mas armas usadas pelo inimigo para criar divisões, afastar-nos de nosso propósito e minar a nossa paz. Mas, em Ti, encontramos a força para resistir a essas tentações. Sabemos que, quando o inimigo tenta nos dividir, Tu tens o poder de nos unir. Que, em vez de permitir que as palavras maliciosas nos consumam, possamos ser como Teu Filho, que mesmo sendo atacado, respondeu com amor e perdão. Ensina-nos a responder com a mesma graça, não deixando que a inveja ou a fofoca nos arrastem para um lugar de amargura, mas nos conduzindo para um lugar de paz e reconciliação. Pai, queremos ser instrumentos da Tua paz, sempre prontos para perdoar, para restaurar e para edificar. Quando as palavras de inveja tentarem nos ferir, queremos lembrar que a nossa verdadeira segurança está em Ti. Não precisamos nos defender, pois Tu és o nosso defensor. Que possamos aprender a confiar em Ti para lidar com as injustiças e ataques, sabendo que a Tua justiça prevalecerá no fim. Quando a fofoca surgir, que possamos ser vigilantes e não cair na armadilha de reagir com raiva ou com palavras duras, mas, sim, com a serenidade que vem do Teu Espírito Santo. Senhor, nos momentos de ataque, queremos olhar para Ti como nosso refúgio e fortaleza. Sabemos que, quando o inimigo tenta nos derrubar, Tu tens o poder de nos levantar. Que, em vez de focarmos no que os outros dizem sobre nós, possamos concentrar-nos no que o Senhor fala sobre nós. Somos filhos e filhas do Deus Altíssimo, e isso é o que nos define. Não importa o que as circunstâncias nos digam, o que importa é a Tua voz de amor e aceitação. Queremos ser sustentados por essa verdade, sabendo que, em Cristo, não há condenação, apenas perdão e graça. Pai, pedimos que, ao enfrentarmos os ataques da fofoca e da inveja, possamos aprender a ver os outros com os Teus olhos, cheios de misericórdia e compaixão. Sabemos que muitas vezes aqueles que nos atacam estão em um lugar de dor, insegurança e fragilidade. Em vez de reagirmos com julgamento, queremos orar por eles, pedindo que o Senhor os liberte de qualquer espírito de inveja e amargura. Que possamos ser agentes de cura, levando a Tua paz onde há discórdia e o Teu amor onde há rancor. Senhor, também pedimos por nós mesmos, para que possamos viver livres da inveja e da comparação. Sabemos que, quando vivemos em constante comparação com os outros, caímos na armadilha do inimigo. Queremos aprender a viver com gratidão pelas bênçãos que o Senhor tem derramado em nossas vidas, sem nos preocuparmos com o que os outros têm ou com o que dizem sobre nós. Que possamos viver com um coração puro e generoso, celebrando as vitórias dos outros sem sentir ciúmes ou inveja, pois sabemos que, em Cristo, temos tudo o que precisamos. Pai, sabemos que, muitas vezes, os ataques da inveja e da fofoca surgem como uma tentativa de nos desviar do Teu propósito. Mas, ao invés de nos deixarmos afetar por essas palavras, queremos olhar para Ti e nos lembrar de que Tu tens um plano perfeito para as nossas vidas. Cada palavra de fofoca, cada ato de inveja é uma oportunidade para demonstrarmos a Tua glória. Que possamos responder a esses desafios com a confiança de que, ao permanecer em Ti, somos mais do que vencedores. A Tua graça é suficiente para nos sustentar em todos os momentos, e a Tua verdade é a que nos guia. Senhor, pedimos que a Tua paz encha nossos corações, mesmo quando as palavras de inveja tentam nos ferir. Sabemos que, quando reagimos em fé e em confiança em Ti, mostramos ao mundo o poder da Tua graça em nossas vidas. Que possamos ser testemunhas da Tua bondade, até nas situações mais desafiadoras, e que, por meio da nossa reação amorosa e cheia de graça, muitos possam ser atraídos para a Tua presença. Em vez de permitir que o mal vença, queremos ser instrumentos da Tua paz, respondendo ao mal com o bem e refletindo o Teu caráter em todas as circunstâncias. Senhor, confiamos em Ti para nos dar sabedoria, discernimento e paciência para lidar com os ataques da inveja e da fofoca. Sabemos que o Teu Espírito Santo está conosco, guiando-nos em cada passo e ajudando-nos a refletir a Tua glória. Mesmo quando nos sentimos perseguidos ou injustiçados, sabemos que o Senhor nos fortalecerá para resistir, e que, no final, a Tua justiça prevalecerá. A Tua paz guardará os nossos corações e mentes, e, com isso, poderemos continuar a caminhar firmemente na Tua direção. Pai, pedimos que, a cada ataque, o Senhor nos dê discernimento para não cairmos nas armadilhas do inimigo. Que possamos ver além das palavras e reconhecer que as batalhas espirituais não são travadas contra carne e sangue, mas contra os principados e potestades do mal. Quando nos sentimos perseguidos ou atacados, queremos olhar para Ti como nosso refúgio e fortaleza,
aquele que nos protege de todo o mal e nos dá a força necessária para resistir. Não importa o que os outros digam ou façam, o que importa é o que o Senhor diz sobre nós, e em ti somos mais do que vencedores. Senhor, em tempos de fofocas e ataques, sabemos que é fácil perdermos a paz e sermos consumidos pela raiva ou frustração. Mas pedimos que, pelo Teu Espírito Santo, possamos responder com serenidade e paciência. Que, quando nos sentirmos tentados a reagir de maneira impetuosa, possamos lembrar do Teu exemplo, que, sendo injustiçado, não abriu a sua boca, mas confiou plenamente no Pai. Que possamos aprender a entregar cada situação a Ti, sabendo que, no final, a Tua vontade se cumprirá e a Tua justiça prevalecerá. Não precisamos lutar as nossas próprias batalhas, pois o Senhor é o nosso defensor. Pai, queremos aprender a lidar com as palavras maldosas de maneira sábia e justa, sem deixar que elas nos aflijam ou nos afastem do Teu propósito. Sabemos que as fofocas podem ferir profundamente, mas também sabemos que, quando respondemos com o coração cheio de amor e perdão, estamos imitando a Cristo. Senhor, ajuda-nos a perdoar aqueles que nos ferem com palavras de inveja, não porque merecem, mas porque é o que o Senhor nos ensina. Que possamos liberar aqueles que nos ferem em oração, desejando o bem deles e não o mal, buscando a reconciliação e a paz, assim como Tu fizeste por nós na cruz. Senhor, em tempos de ataque, queremos buscar Teu consolo e Tua força. Sabemos que o Senhor conhece cada situação em nossas vidas, e que nada nos acontece sem que o Senhor permita. Mesmo que o inimigo use a fofoca e a inveja para tentar nos desestabilizar, sabemos que o Senhor tem o poder de reverter qualquer mal em bem. Que possamos confiar plenamente no Teu plano, sabendo que Tu usas todas as coisas para o bem daqueles que Te amam e são chamados segundo o Teu propósito. Quando as palavras maliciosas surgem, que possamos lembrar que, em Cristo, somos mais do que vencedores, e que nada pode nos separar do Teu amor. Pai, também pedimos que nos ajudes a lidar com o espírito de inveja que muitas vezes tenta se infiltrar em nossos corações. Sabemos que a inveja é uma armadilha do inimigo, que tenta nos afastar da Tua paz e nos leva a um lugar de comparação e insatisfação. Mas queremos ser livres disso. Queremos olhar para a vida dos outros com um coração puro, celebrando suas vitórias e reconhecendo as bênçãos que o Senhor derrama sobre eles. Em vez de nos comparar com os outros, queremos focar no que o Senhor tem para nós, sabendo que a Tua vontade é sempre o melhor para nossas vidas. Quando sentimos a tentação de invejar, pedimos que o Teu Espírito Santo nos lembre de que tudo o que temos vem de Ti, e que somos gratos por cada bênção que o Senhor nos dá. Que possamos nos alegrar com os outros, sabendo que o Senhor tem um plano único e perfeito para cada um de nós. Ao invés de invejar, queremos cultivar um espírito de gratidão e contentamento, reconhecendo que a nossa vida é cheia das Tuas riquezas, tanto espirituais quanto materiais. Senhor, também pedimos por aqueles que nos atacam com palavras de inveja e fofoca. Sabemos que muitas vezes esses ataques vêm de corações feridos, que precisam da Tua cura. Pedimos que o Senhor toque esses corações e os liberte da amargura e da insegurança que os levam a agir de forma maliciosa. Que, ao invés de reagirmos com raiva ou desprezo, possamos orar por aqueles que nos atacam, pedindo ao Senhor que transforme suas vidas e os preencha com a Tua paz. Queremos ser instrumentos de reconciliação, ajudando a curar as feridas do inimigo, para que, no final, possamos viver todos em unidade e paz. Pai, sabemos que o Senhor nos chama a ser luz no mundo, e que, ao reagirmos com amor e paciência diante da fofoca e da inveja, estamos refletindo a luz de Cristo para os outros. Que, ao sermos alvo de palavras maldosas, possamos lembrar que temos uma missão, que é ser um exemplo de fé, esperança e amor para aqueles ao nosso redor. Não importa o que o mundo diga sobre nós, o que importa é o que o Senhor diz. E, em Cristo, somos mais do que vencedores, somos amados e escolhidos, e isso nos dá a confiança para seguir em frente. Senhor, queremos orar para que o Teu Espírito Santo nos capacite a viver livres de toda inveja e fofoca. Sabemos que, quando vivemos em unidade com os outros, refletimos o Teu caráter e cumprimos a Tua vontade em nossas vidas. Que possamos ser exemplos de amor, paciência e perdão, ajudando a curar os corações feridos e a levar a Tua paz para onde houver discórdia. Sabemos que, com o Teu auxílio, podemos resistir a qualquer ataque do inimigo, e que, ao permanecermos firmes em Ti, somos mais do que vencedores. Senhor, queremos agradecer por Tua presença constante em nossas vidas, pela Tua proteção e pela Tua palavra que nos fortalece e nos guia. Sabemos que, em Ti, temos tudo o que precisamos para viver com paz e segurança,
mesmo diante das adversidades. Que possamos sempre lembrar de que, não importa o que os outros digam, a nossa identidade é firmada em Ti, e nenhuma fofoca ou inveja pode nos separar do Teu amor. Que a nossa fé seja inabalável, confiando que o Senhor sempre estará conosco, nos guiando, protegendo e abençoando. Se você foi tocado por essa oração, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar este vídeo com aqueles que também podem ser abençoados por essa mensagem de fé e esperança. Ao fazer isso, você estará ajudando mais pessoas a encontrar a paz que só Deus pode oferecer. E antes de terminar, quero te convidar a assistir os 2 vídeos que aparecerão na tela. Eles contêm mais orações poderosas que podem fortalecer ainda mais a sua jornada espiritual. Que a paz de Cristo esteja com você, e que você continue sendo guiado pela luz divina em todos os momentos da sua vida. Agradeço por estar aqui conosco, e até a próxima oração.